uma noite deliciosa aqui em São Paulo e uma história de 30 anos de conquista e paixão, com certeza. Eu estou aqui com Patrícia Pimentel no lançamento do livro Do Sertão para o Mundo, contribuindo para transformar vidas. Patrícia, primeiro parabéns, o livro maravilhoso, a imagem, a foto também, e você também, claro. Não, né? Não só na foto. Eu costumo dizer o seguinte, as pessoas ao vivo são muito mais bonitas do que em fotos. Porque é o que acontece, na foto você corre o risco de um Photoshop, ao vivo não. Patrícia, 30 anos de conquista, você saiu, passou por coisas que talvez muitas pessoas não tenham passado e você continua buscando não só para você, mas para os outros. Conta um pouco dessa história, desse livro, como surgiu essa história. É simples, respira à vontade, sem problema. Desde criança eu sempre quis contribuir com os outros, mas às vezes a gente quer contribuir com os outros, mas muitas vezes a gente não consegue nem fazer aquilo que a gente quer pra gente. Então, mas como eu tinha passado por tanta coisa, por tanto problema e por tantos obstáculos e consegui superar, encontrei pessoas tão maravilhosas que Deus colocou na minha vida, que foram anjos. Quando eu completei 30 anos, eu falei assim, eu preciso retribuir para o universo tudo que eu conquistei, porque tudo que é dividido, tudo que é compartilhado é mais gostoso. Muitas vezes a gente divide para somar. E eu imagino quantas pessoas podem estar sofrendo e passando por problemas assim como eu passei, ou parecidos, porque cada um tem a sua realidade. Sim. E eu pensei, por que não inspirar essas pessoas? Por que não contribuir, como diz no livro, para transformar a vida dessas pessoas, assim como a minha vida foi transformada? Com muito trabalho, com muito suor, com muita dedicação, com muito foco, com muita fé em Deus acima de tudo. E por isso que eu estou realizando esse sonho hoje, de contar um pouco da minha história, de contar quais foram os obstáculos e como eu superei alguns deles, para que aí sim eu possa inspirar as pessoas a acreditarem no seu próprio caminho e a trilharem o seu próprio caminho. A sua história vem desde criança, com certeza, como você disse, como o próprio Presley diz. E você tem alguma coisa que você poderia contar para a gente sobre o que tem aqui dentro, algo que seja da tua memória e que seja marcante para você? Olha, tem várias coisas marcantes. Eu costumo dizer que toda a minha vida está marcada dentro do meu coração. E hoje, graças a Deus, as marcas só me trazem alegria e saudade, porque elas me moldaram. Mas se tem um fato assim, muito chocante, é que é o seguinte, quando eu era criança, eu não tinha tênis para ir para a escola, como muitos brasileiros, como muitas crianças brasileiras. Só que eu sempre amei estudar, sempre. Tem uma das minhas paixões, até por isso que eu resolvi escrever o livro, porque eu já li vários livros na minha vida. Mas tem uma coisa que é o seguinte, quando eu estava, acho que no ginásio, na quinta, sexta série, eu mudei de escola, porque eu estudei até a quarta série numa escola e na quinta eu fui para outra. Nessa escola era obrigatório entrar de tênis. E você não tinha. E eu não tinha tênis. E aí eu fui por muito tempo com uma tira de pano amarrada no dedão para fingir que eu estava com o dedo doente, para poder entrar na escola. Só que passaram-se uns dias, um tempo, as pessoas começaram a desconfiar. E aí um dia a gerente a porteira lá, não era a gerente auxiliar lá, acho que ela não estava muito bem com ela, não sei o porquê, ela olhou para minha cara assim bem brava e falou, esse seu dedo não melhora nunca não? Aí eu respirei fundo e falei assim, logo ele vai melhorar. Entrei para a escola e eu lembro que eu chorei muito nesse dia, mas eu não desisti, porque eu sempre quis estudar. E aí eu terminei o ensino, fiz a faculdade, fiz o MBA, e assim, não importa quais os desafios a gente encontra, o importante é nunca desistir. Gente, é uma história linda. Com certeza vale filme.
né? Mas no Brasil, infelizmente, filme brasileiro custa muito caro e as pessoas quem não investem sabe? Nisso. Quem sabe? Eu Mas gosto quem sabe? É, porque lá isso é interessante, melhor. É verdade, é verdade. Essa frase é muito legal. Agora, me conta uma coisa, você também é empreendedora, empresária na área de turismo, é uma área que eu sou apaixonada, inclusive estive ontem num evento que eu achei que você estaria. Mas está tudo certo. É que na correria do lançamento eu não sei. Dá. Me conta, como é que é ter uma agência de turismo, cuidar de turismo e cuidar de um livro? Olha, deixa eu te explicar. A nossa empresa de turismo, ela é um pouco diferente, porque ela é uma empresa de turismo, mas voltada para o mercado de marketing multinível. Então, é uma estratégia diferente. E quando eu pensei no turismo, eu trabalhava com cosméticos antes. E eu também trabalho com treinamentos, com palestras, que eu sou coach, atendo alguns clientes exclusivos e dou algumas palestras. Mas por que eu resolvi trabalhar com turismo? Porque eu sempre fui apaixonada por viagem. Porque eu acho que viajar é lazer, viajar é experiência, viajar é colecionar riqueza. Momentos, é riqueza, é como diz um ditado, é o seguinte, é o único lugar que a gente gasta e volta mais rico. É verdade. Né? Porque volta cheio de experiência que não importa, você não consegue lendo um livro, você não consegue vendo imagens na internet, você não consegue, você tem que vivenciar, você tem que estar lá no momento. Então eu falei assim, meu, turismo é o negócio. E além disso, é uma oportunidade onde as pessoas podem ter o seu próprio negócio. É uma coisa empreendedora, tem liberdade de tempo, liberdade financeira. Então a pessoa pode trabalhar com um produto que é o turismo, que é apaixonante, sim, além de ter liberdade financeira e liberdade de tempo. Tem coisa melhor que isso? Não, nem um pouco. Gente, eu vou fazer um desafio para essa moça. Quer ser presidente da República, não? O Brasil está precisando de alguém como você, viu? Não, obrigada. Olha... Eu prefiro contribuir para transformar a vida das pessoas de uma outra maneira. Deixa para quem tem competência para isso. Você ia transformar a vida de muita gente para o lado bom. Mas olha, a gente pode sim transformar a vida na escola, no nosso bairro. Eu acho que o país é reflexo de quem nós somos. Muitas vezes a gente reclama dos políticos, só que a gente esquece que quem coloca os políticos lá somos nós. Então vamos buscar responsabilidade para cada um e eu tenho certeza que cada um no seu núcleo pode fazer do Brasil um país melhor. Com certeza. Gente, essa mulher é o máximo. Um dia nós vamos sentar e bater mais papo com ela. Vamos sentar e ela vai contar o livro inteiro pra gente. Não esse, o novo que ela vai lançar, que eu tenho certeza que em breve está saindo nas bancas. Já tô escrevendo. Eu já tô sabendo. Gente, Patrícia Pimentel, do sertão para o mundo, contribuindo para transformar vidas. Isso nas livrarias do Brasil inteiro. Já está no Amazon.com, já está no site da Saraiva, já está num monte de lugar, já dá para comprar muito. Gente. Ah, e detalhe, eu vou lançar ele, olha, isso é uma notícia importante. Ah, vamos lá, corta. Eu vou lançar ele em julho na Flórida. Já está lá. Ah, quem sabe a gente está lá junto com ela, lá na Flórida, para mostrar o lançamento do livro em inglês, francês, grego. Italiano, o que mais? Japonês, coreano. Se é para transformar a vida, vamos para o mundo. Do sertão para o mundo. Exatamente. É o nome do livro, entendeu? Gente, é sucesso, a Chuvip é para vocês. E comprem o livro que, olha, vale a pena conhecer a história dessa moça. Só tem 30 anos ainda, imagina quando tiver 60. Roda aí.